van oktigé. Aí vocês, o sol não está no Rosh Shabbat, no Shabbat, está na casa e não há luz, porque o reloj apagou atrás. Ahorita ele quer dizer a Goy de prender a luz para estudar a Torá. Pode ou não pode? Esta é a pergunta. Então, se ahorita chegou a ver uma revista de Torá de este mês, Av Tav Shinayin Dalet, o que quer dizer? Este, 74. Onde estamos ahorita? Então, aí trajo, nesta pergunta, temos discussão entre dois posquim muito importantes. Um é a Pnei Arié, e o segundo é a Chaya Adam. Então, a Pnei Arié dijo de esta poeira, que esta palavra cumprir a mitzvah de Talmud Torah, então é poeira. Do outro lado, a Chaya Adam escreveu de esta proibido. O que fazemos? Como a Pnei Arié ou como a Chaya Adam? Então, Chacham Rabad Yosef, Zecher Tzadik Kadosh Yivracha, זכותו יגן עלינו, אמן. אל דיכו, נא ליברו דאל על הלכות שבת חלק ג', אס אולטימוס, קאסי אנטס דמוריר, לא מוצ'וטיין פה. Aí ele trajo a discussão de Pnei Arié e Chaya Adam, e ele dijo de necessita leakel. O que quer dizer? Se alahá está permitido. Muito bonito. O problema é de Chacham Ovadia, Zecher Tzadik Kadosh Livracha, ele mesmo, no livro de El Maor Israel, בחלק Gimel, עמוד קט"ו, dijo de alahá como Chaya Adam. תמיין חזון ועדי הלכות חנוכה, העמוד קופסה מחבר, כדיחו, דאס, פרוידו. כעסמוס ההוריתה. תנמוס דוס אופיניון, אולה מסע דיחו פרמטידו, ואז דיחו, פרוידו. דיחו כסע פרמטידו, כונסע דיחו כסע פרוידו, אלא אנטס, מוצ'ו אנטס. נכון, יהיה קמיו... מוי בוינו, מוי בוינו כדיחו. אנטוס הלוכיקה אס, האולטימו, אס ההלכה. Como que é essa última, Chazon Ovadia, Leakel. Então, aí aqui base para Leakel. Então, é uma coisa pouco forte. De Leakel, nesse caso, é uma coisa forte. Então, nesse caso, a pessoa pode ganhar se tem dois goi na casa. Quem vai ganhar? Necessita de ser al goi, de ser al outro goi. Não, um minuto, com condição. De ser al goi primeiro. Diga ao outro goi de prender o goi para o goi primeiro. Não para você. Isso se você não é para você, é para o goi. Isso se o goi prendeu para o goi que é salahá, o judi pode usar. Se você pode estudar Torá. Todo este esforço eu fiz somente por estudar Torá. Mas a verdade é um pouquinho assim. Mas pode apoiá-lo e fazê-lo. Se tiver dois goi, não há problema. Thank you.